Eu e meu pai decidimos fazer uma fogueira aqui no sítio. E para começar, a gente marcou o lugar onde ia ser a fogueira. Aí meu pai mandou eu ir buscar terra de formigueiro, falando ele que ia fazer tipo uma massa com essa terra que ia servir para assentar os tijolos em volta da fogueira. Aí ele começou molhando agora para a gente começar a preparar a massa. Todo o material que foi utilizado a gente encontrou em restos de construção. Depois que jogou água, ele fofou um pouco a terra ali. E esse foi o resultado final. Comente o que você achou e me dê mais dicas do que eu posso estar construindo aqui com o meu pai no sítio.